esse vídeo aqui é um vlog de leitura e eu estou muito animada para gravar ele, porque a previsão do tempo é de dias nublados, friozinhos e chuvosos por aqui. E eu acho que, né, além de ser um clima que eu amo, que eu fico inspirada, eu acho que é um clima que vai combinar muito com a leitura que eu vou fazer durante esse vlog, que vocês já já vão descobrir qual que é, porque eu vou fazer um unboxing de um pacote que eu recebi da editora Morro Branco com alguns livros. E um desses livros é o livro que eu vou ler durante esse vlog. Então é isso, vamos para o unboxing, porque esse pacote chegou sábado aqui em casa e eu estou me segurando desde sábado para abrir ele, porque eu queria abrir em vídeo. Então é isso, agora eu vou fazer o unboxing com vocês. Já estou aqui com o pacote e com a tesoura em mãos. Ai, não vou deixar a tesoura na cama, né? Perigoso. Nesse pacote aqui, além do livro que eu vou ler nesse vlog de leitura, que provavelmente vocês já sabem qual que é pelo título do vídeo ou pela capa do vídeo, porque vai aparecer uma foto com o livro, também tem alguns livros que fazem parte do catálogo da Morro Branco que eu falei que eu tinha interesse em ler. Mas tem pelo menos um, não sei se tem mais de um, livro que a Michelle falou que ela queria mandar, porque eram livros que ela gostava muito e que ela queria que eu conhecesse também. Então, tem livros que eu já sei que eu vou receber e tem livro surpresa aqui. Aqui já começa com três livros. Então, eu vou pegar esse primeiro aqui. Gente, esse livro aqui é uma série que eu já tinha visto na livraria. Se eu não me engano, é Passa Espelho. E tinha chamado minha atenção há muito tempo, há muitos anos. Eu não lembro, mas eu sei que foi antes da pandemia. E aí eu tinha visto o livro, tinha ficado com vontade de ler, mas eu acabei esquecendo ele. Eu não comprei ele no dia e eu esqueci. E daí, alguns anos depois, no ano passado, ou foi nesse ano, não sei, a Ari, a Ariane Hauber, ela falou que ela amava essa série, que ela tava louca pelo último livro. Acho que são quatro livros que tem essa série. Eu acho que o quarto vai ser publicado esse ano. E a Ari fala super bem dessa série, então eu tenho mais curiosidade ainda de ler por conta da empolgação da Ari com a série Passa Espelho. Então eu pedi esse livro aqui pra Morro Branco. Eu esqueci de falar o nome do livro, é Os Noivos do Inverno, e esse aqui é o primeiro livro da série. Esse livro aqui, gente, foi pedido também meu, A Biblioteca Invisível. Eu não sei sobre a história, mas eu tenho muito interesse em ler por conta do título, por conta da capa. Ele também é o primeiro livro de uma série, e eu não vi ninguém falando sobre, ninguém lendo, ninguém comentando sobre essa série, mas quando eu vi lá no catálogo e também quando eu vi algumas vezes no site da Amazon, eu ficava assim, nossa, que capa interessante, que título interessante, fiquei curiosa. E aí eu aproveitei e pedi pra editora Morro Branco. Esse livro aqui é um livro que eu tenho muita curiosidade de ler, o nome é Love Star. Ele é uma ficção científica escrita por um autor islandês. Essa edição tá muito linda, gente. Olha isso aqui. Olha, e essa capa é muito linda também. Essa aqui eu sei mais ou menos, ou melhor, eu soube em um momento, um pouco sobre a história. Então, esse livro aqui é o livro que a Michelle mandou pra mim, que ela tá me indicando. Eu lembro que eu li um pouquinho sobre a história dele, mas eu não lembro mais, porque faz alguns anos. Sei lá, acho que foi em 2017, 2018, não sei quando esse livro foi lançado aqui no Brasil. Eu ia tentar arriscar aqui falando o que que eu lembro, mas eu acho melhor eu não fazer isso, porque, né, provavelmente só vou me embolar aqui falando. Mas amei descobrir aqui qual que foi a indicação da Michelle e fiquei ainda mais curiosa pra ler. Esse livro aqui também é um que eu fiquei, assim, encantada pelo título e pela capa e pelo que eu li da sinopse no site da Morro Branco. Eu vou ler só o comecinho aqui para vocês, que foi o que me fez querer ler esse livro. O que resiste ao fim do mundo? Augustine é um cientista brilhante que dedicou toda a sua vida às estrelas. Só esse comecinho, falando que a pessoa dedicou a vida inteira às estrelas, eu já fiquei assim, meu Deus, preciso ler esse livro. Isolado na beleza gélida de uma base de pesquisa no Ártico, ele observa o universo à procura das origens do próprio tempo. Quando chegam notícias de um evento catastrófico, Auggie se vê sozinho, exceto por Iris, uma criança que foi deixada para trás quando os outros pesquisadores partiram. Sullivan é um especialista em comunicação e sacrificou tudo para embarcar na espaçonave. Não sei falar o nome, Aither, eu acho, não sei. Que após uma missão até Júpiter, está finalmente voltando para a Terra. Porém, quando todas as comunicações cessam, Sully se pergunta o que os aguarda neste retorno. Conforme o silêncio se expande, os dois personagens buscam compreender o seu lugar no universo e o que dá significado às suas vidas, pois é apenas nesse eco infinito que podemos descobrir quem realmente somos. Eu ia ler só o comecinho, mas aí eu me empolguei para ler o resto, então ficou aí uma sinopse desse livro aqui, que se chama O Céu da Meia-Noite. Ele foi adaptado para um filme da Netflix, então talvez alguém já tenha visto essa história no formato de filme, né, e não saiba que foi baseado nesse livro aqui. Ou então, né, talvez alguém esteja descobrindo agora que existe livro e filme dessa história aqui. Esse livro aqui também eu solicitei porque ele faz parte de uma série que eu só vejo as pessoas elogiando. Esse aqui é o segundo livro da série, eu tenho o primeiro em inglês. Não lembro o nome em inglês, mas a capa é uma porta numa floresta. Provavelmente eu já mostrei em algum vídeo no meu canal antigo, mas é uma série que eu ainda não comecei.
comecei a ler e eu tenho muito interesse em ler. E eu fiquei muito feliz que a Morro Branco trouxe pro Brasil. E eu acho que já tem 3 livros publicados, se não me engano. Então eu já estou com o segundo aqui. Mais um empurrão aí pra eu pegar pra ler o primeiro logo. O penúltimo livro do pacote, A Balada do Black Tom. Gente, esse livro aqui, eu não lembro se eu cheguei a solicitar ou se a Michelle mandou pra mim, porque ela gosta dele. Porque é um livro que chamou minha atenção quando eu tava olhando o catálogo. Mas eu fiquei com vergonha também de pedir muitos livros. Então, eu não lembro se eu tive coragem de pedir ele ou não. Quando eu li a sinopse, eu pensei, caraca, ele combina muito com a vibe de Halloween ou com a maratona de Halloween. Então é um livro que provavelmente eu vou ler esse mês também. Inclusive, é uma leitura que eu acho que vai ser rápida. E eu não tenho muito o que falar porque eu li a sinopse no dia e me interessei, mas eu não memorizei, então não vou falar nada sobre ele nesse momento. Mas provavelmente vocês vão me ver falando sobre ele em algum outro vídeo aqui do canal. E agora vamos ao último livro do pacote, que é o livro que eu vou ler durante esse vlog. Essa capa tá muito maravilhosa. O nome do livro é Vita Nostra. Não sei se tem alguma forma diferente de pronunciar, muito provavelmente tem. E esse livro também, eu fiquei sabendo por conta da Ari. A Ari tava lendo esse livro, ou melhor, antes dela ler esse livro, quando, acho que foi no ano passado, ela falou que tinha esse livro que ela era louca pra ler. E aí eu fiquei muito interessada, e ele não tinha sido lançado nem anunciado aqui no Brasil. E eu lembro que eu coloquei ele na minha wishlist por indicação da Ari. Nossa, agora que eu tava pensando, o primeiro e último livro do pacote foram indicações da Ari. Então, Ari, muito obrigada pelas indicações. Então, esse livro aqui, eu fiquei sabendo da existência dele no ano passado, né, numa conversa, acho que foi no Discord, que a gente tava tendo lá no grupinho do Catarse. E aí, quando ele foi anunciado que ia ser lançado pelo Morro Branco, eu lembrei da Ari na hora, e a Ari, acho que ela comprou na pré-venda, então ela já leu o livro, e ela gostou bastante. E isso me deixou mais interessada ainda pra ler esse livro. E além da Ari, a Vives, do canal Vives in Wonderland, também falou que tava lendo e que tava gostando bastante. Eu não sei se ela fez vídeo no canal dela sobre esse livro. Se ela tiver feito, eu vou deixar linkado aqui nos cards pra que vocês possam conhecer. Se ela não tiver feito, eu vou deixar linkado o canal dela para que vocês possam conhecer também, porque o canal dela é muito amorzinho. Essa edição aqui, ela é capa dura, mas depois, em outro momento do vídeo, eu vou mostrar detalhes para vocês. Eu vou filmar num outro ângulo, um ângulo melhor para mostrar essa edição, mostrar a diagramação. Então, agora eu vou parar um pouquinho de gravar, porque eu quero finalizar o chá antes que ele fique frio. E aí, depois eu volto para conversar com vocês. Voltei agora para atualizar vocês sobre como está sendo a minha leitura de Vita Nostra. E, gente, tá sendo uma experiência muito única, uma experiência muito bizarra. Porque quando eu peguei o livro pra ler, eu sabia quase nada sobre ele. Eu sabia que é um livro que é de literatura russa e que tem alguma coisa, uma pegada meio Dark Academia. Aí quando eu comecei a ler, eu não esperava encontrar o que eu estou encontrando no livro. Eu tô achando, assim, muito sinistro, sabe? É uma coisa, assim, que tá despertando muito a minha curiosidade pra saber o que que tá acontecendo. Então, isso tá sendo uma leitura muito intrigante. E eu tô gostando bastante disso. O livro, ele é dividido em 3 partes. Eu estou ainda na primeira parte, estou na página 137. E eu dei uma olhadinha aqui, mas eu já esqueci. A primeira parte, ela vai até a página 200 e alguma coisa. Falta menos de 100 páginas pra eu terminar. A segunda parte vai até a página 400 e alguma coisa, ela é um pouquinho maior. E aí a terceira parte, ela é menorzinha, deve ter umas 100 páginas mais ou menos. Então acho que, né, vai ser uma leitura bem fluida. Então como eu ainda estou na parte 1, eu acho que o que eu falar não vai ser spoiler. Eu vou falar coisas assim, na verdade, gente, eu tô com medo porque eu não sei exatamente o que eu posso falar. Porque é um livro muito diferente, é uma história muito diferente. É uma história de fantasia e... Ah, eu vou falar o que aconteceu até agora. Não vou falar o que aconteceu até agora. Eu vou falar basicamente o começo do livro, tá? A história começa com uma adolescente chamada Sasha e com a sua mãe alugando um quartinho perto da praia pra passar as férias de verão. E chegando lá, né, tá tudo normal, tudo de acordo com os planos. Porém, a Sasha percebe que tem um cara muito pálido e de óculos escuros, com óculos muito escuros que não dá pra ver o olho da pessoa, observando ela. Ela não consegue ver o olho dele, mas ela sente que tá sendo observada por ele. E ela começa a ficar assim meio incomodada e com um pouco de medo, né? De sempre que ela vê esse cara em algum lugar, seja na praia ou seja na rua, ela sempre fica assim muito desconfortável. E aí chega uma hora em que esses dois acabam conversando, né? Ele vai até ela e acaba conversando com ela, ele sabe o nome dela e ela fica assim meio, eita, como esse cara sabe quem eu sou. Enfim, esse cara, ele é muito esquisito e ele começa a pedir pra ela fazer algumas atividades também esquisitas. Como, por exemplo, nadar todos os dias de madrugada no mesmo horário, não lembro se é 4 ou 5 da manhã. É, nadar no mar, tipo, até a boia e voltar. E ela tem que fazer isso certinho todos os dias, porque senão, né, alguma coisa pode acontecer, né, ele deixa isso bem claro pra ela. E aí ele começa a pedir também outras atividades pra ela fazer. E nisso,
ela vai fazendo as atividades certinho, ela começa a criar o hábito de fazer essas coisas que esse cara pede. E aí, depois de fazer várias dessas atividades estranhas, ela acaba sendo informada por ele que ela foi aceita num instituto de tecnologia que ela nem sabia que existia, numa cidade que ela nem sabia que existia. Então, ela é meio que obrigada, né, porque uma das atividades é ela estar lá presente no primeiro dia de aula, ou seja, em setembro, e aí ela tem que dar um jeito de ir, mesmo que a mãe dela não queira, ela tem que estar lá. E ela chega lá e é mais ou menos nessa parte do livro que eu tô, né, ela já tá há um tempo nesse instituto, e ela tá achando, assim, meio esquisito, porque as atividades são diferentes, né, o método de ensino é diferente, os alunos lá, eles são um pouco, né, diferentes, principalmente os que já estão lá há mais tempo, eles têm alguns tiques, algumas coisas assim que chama atenção quando ela entra lá e fala assim, nossa, por que que ele faz isso? Por que que ele não enxerga que tem uma porta ali, ele esbarra, não sei o quê? Eu não quero dar muitos detalhes porque é legal vocês descobrirem isso enquanto vocês estão lendo, né? Mas, enfim, ela está nesse instituto e eu estou nessa parte do livro e eu tô, assim, muito intrigada pra saber o que que vai acontecer, né? Ela já tá tendo aula já tem um tempo e o professor dela é também meio sinistro, assim, meio esquisito, bem exigente. E não tem muito mais o que eu posso falar, porque, gente, é uma leitura muito diferente. É uma história que você vai se envolvendo de uma forma, você fica assim, gente, da onde que tá vindo isso? Que lugar é esse? O que que são essas pessoas? Então, isso é tudo que eu vou falar até agora da sinopse, né, do que eu li até agora. E eu tô gostando muito da experiência, tá sendo muito intrigante. E também tá sendo uma leitura relativamente rápida. Eu sei que eu ainda estou na parte 1, né, eu tô na página 137, mas é uma leitura que os capítulos passam muito rápido, porque eles são capítulos curtos. Inclusive, não tem numeração. Cada capítulo começa com uma frase em negrito. Então, tem alguns que duram, assim, uma página e meia, uma página, três páginas. São capítulos curtos. E isso acaba me ajudando muito a ter um ritmo mais acelerado de leitura. Porque eu penso, ah, é só mais um capítulozinho aqui. Nossa, é tão curtinho, vou ler mais um pouquinho aqui. Quando eu vejo ali mais 20 páginas. Então, eu tô gostando muito. E agora, antes de voltar à leitura, eu vou mostrar pra vocês como que é a edição, né? Como que é a diagramação. E daí eu vou voltar pra ler. Gente, eu preciso terminar esse livro hoje. Eu cheguei na página 309, hoje já é outro dia desde que eu gravei esse vlog pela última vez. Eu não consegui ler, assim, direto todos os dias porque eu tinha várias coisas pra fazer. Então, eu estou nesse momento na página 309 e eu preciso terminar esse livro hoje. Eu preciso saber o que que tá acontecendo, preciso entender o que que tá acontecendo e o que que vai acontecer. Porque eu tô muito envolvida com essa história. Eu fiquei fazendo outras coisas, né, nesses últimos dias. Eu lia um pouco, ia fazer outras coisas. E eu ficava pensando na história. E normalmente eu leio mais de um livro ao mesmo tempo, né? Eu fico transitando entre livros. E eu não tô conseguindo fazer isso. Eu não tô conseguindo pegar nenhum outro livro pra ler, porque eu tô muito presa nesse universo. Eu preciso saber como que vai terminar esse livro. Então hoje o plano é finalizar essa leitura. Eu já passei aqui da metade, mas ainda falta bastantinho, como vocês podem ver aqui. Então eu basicamente separei o finalzinho do meu dia e a noite pra focar nessa leitura aqui. E aí depois eu volto pra contar pra vocês o que que eu achei. Então vou lá preparar algum chazinho, separar alguma coisinha pra comer e vou ficar lendo até terminar. Close your eyes, hear the voice within. Skin, all in, you
Não sei exatamente o que eu vou falar agora nesse final de vídeo, porque eu não me preparei, eu não fiz nenhum roteiro, não fiz nada. Eu simplesmente vou falar e eu espero que faça sentido. Eu finalizei a leitura ontem de madrugada, eu acho que mais ou menos uma e alguma coisa da manhã. Eu finalizei a leitura de Vita Nostra e, gente, que livro diferente. Eu gostei muito do livro, como eu acho que deu pra perceber nesse vlog, foi uma leitura que eu me envolvi muito, eu fiquei muito curiosa pra saber mais sobre esse universo, pra saber mais o que que tava acontecendo, o que que ia acontecer, qual que ia ser o caminho dessa história, e eu fui muito surpreendida. Eu não sei se eu comentei em algum momento desse vídeo, mas esse livro aqui foi escrito por um casal, e eu fiquei muito surpresa com as ideias que saíram da cabeça deles. Sério, são coisas assim que eu nunca tinha parado pra pensar na minha vida. E enquanto eu tava lendo, eu fiquei pensando, gente, quantas coisas são possíveis de serem criadas pela mente humana. Eu não sei, eu comecei a divagar muito enquanto eu tava lendo esse livro. É um livro que é bem filosófico, sabe? Mas não é um livro que tem uma linguagem difícil. Não é uma leitura que você fica se sentindo, bom, pelo menos no meu caso, né? Eu não fiquei sentindo, assim, dificuldade de entender a história em si. Tem algumas partes, né, que quando a protagonista, quando a Sasha tá estudando, que ela tem contato com o material, com as tarefas, que eu fiquei assim, meu Deus do céu, que é isso? Que tá rolando? Mas não foi nada que fez com que eu me sentisse perdida na história, me fez ficar pensativa, me fez ficar pensando, gente, que loucura é essa, o que que tá acontecendo, sabe? Eu não sei se eu tô conseguindo me expressar bem, porque quando a gente fala que um livro é filosófico, normalmente, ou quando a gente fala que é um livro que faz a gente ficar pensando muito, normalmente, eu acho, né, eu tenho a impressão de que a gente começa a pensar que ele é meio difícil, e eu não achei essa leitura difícil, eu achei essa leitura muito interessante, muito envolvente e, né, como eu disse, me fez ficar divagando, me fez ficar pensando em várias coisas, tanto em coisas que tinha aqui nesse livro, quanto em coisas que provavelmente, sei lá, não sei, nem sei dizer. Gente, é uma experiência muito estranha esse livro, é uma experiência muito interessante, eu gostei muito. Uma coisa que eu achei muito interessante nesse livro é que nós acompanhamos uma cultura bem diferente da que nós estamos acostumados a encontrar, né, tanto no nosso dia a dia quanto nas leituras que a gente faz, porque normalmente, né, claro, não vou falar pra todo mundo, mas nós temos uma quantidade maior de literatura norte-americana, de literatura lá da Inglaterra, e esse livro aqui, ele foi escrito por dois ucranianos, e por conta disso, os jovens, as famílias que a gente tem contato aqui nesse livro, carregam a cultura deles, né? Então é uma cultura diferente do que a gente tá acostumado. É claro, tem algumas semelhanças com a nossa, mas uma coisa que chamou muito minha atenção, que eu não sei se é um costume, uma coisa muito comum lá, ou se é mais nesse livro, ou se é uma coisa que já foi costume, não sei. São pedidos de casamento por pessoas muito novinhas. Tipo, eles mal entraram na faculdade e já estavam pedindo em casamento, sabe? Primeiro namoro e tal. E aí isso chamou muito minha atenção. E eu fiquei pensando, cara, será que isso é uma coisa que é comum lá? Tipo, é normal eles casarem cedo? E isso chamou muito minha atenção durante a leitura. Uma coisa que eu acho legal destacar pra vocês é que esse livro é o primeiro de uma série. É um livro que mesmo, né, sendo o início de uma série, eu acho que é uma leitura que vale a pena mesmo sem ter os outros livros, sabe? Eu gostei muito do final desse livro. É um final que eu acho que fechou bem esse primeiro volume e também que não me deixou, assim, ansiosa pra já querer ter o segundo volume em mão, sabe? Eu tô tranquila. Quando chegar, eu vou ler. Provavelmente eu vou reler esse. É estranho falar isso, né? Porque daí pode dar a impressão de que não foi um livro que eu amei. Mas eu acho que essa história já tem tanta coisa, esse primeiro volume já tem tanta coisa, que eu acho que eu fiquei satisfeita como leitora, sabe? Eu sinceramente não sei se eu tô conseguindo me expressar bem, né? Porque eu acho que desde o começo, quando eu comecei a falar nesse vídeo, eu já falei que eu não sabia como que eu ia falar, né? Como tava sendo, o que que eu tava achando da leitura desse livro, né? Foi toda uma experiência muito diferente e é um livro que me marcou bastante. Eu tava aqui pensando, esse ano eu tô lendo muitos livros bem legais e dois livros que me marcaram bastante, né? Duas leituras que se tornaram favoritas foram da editora Morro Branco. O primeiro foi o Mar Sem Estrelas, que se tornou o livro favorito da minha vida. E agora o Vita Nostra também foi um favorito e é um livro que me marcou muito.
Então, eu queria fazer um agradecimento especial à editora Morro Branco por estar trazendo tantos livros incríveis aqui para o Brasil, por estar me apresentando essas leituras e pela oportunidade de poder compartilhar minha experiência aqui com o pessoal que me acompanha. Então, muito obrigada, Morro Branco, pelos livros incríveis, pelas experiências incríveis. E é isso. Para finalizar esse vídeo, eu vou pegar emprestado o último parágrafo aqui que tem na quarta capa do livro, que eu acho que ele sintetiza bem o que o leitor encontra em Vita Nostra. E eu espero que essa leitura que eu vou fazer, mais esse meu vlog, tenha sido suficiente para despertar o interesse, né, de possíveis leitores de Vita Nostra. E eu queria reforçar aqui, gente, não tenha medo de ler esse livro, né? Caso você se interesse por ele, baixa a amostra, dê uma chance pro livro, não tenha medo, por ser um livro que deixa a gente divagando, um livro filosófico, tá? Então, eu vou ler aqui o último parágrafo da sinopse. Uma mistura complexa de magia, ciência e filosofia, cuidadosamente estruturada pelos principais autores ucranianos de fantasia da atualidade. Esta obra, surpreendente de ficção metafísica, irá transportar o leitor a um lugar muito além da sua imaginação. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenham se interessado por Vita Nostra. Morro Branco, obrigada por trazer esse livro para o Brasil. Obrigada por me convidar a fazer esse vlog de leitura. E é isso, gente. Me conta aqui nos comentários se vocês já leram, se vocês se interessaram, o que vocês acharam, só não contem spoilers, tá bom? Ou se for colocar spoiler, coloca um sinalzinho de que vai ter spoiler. Então é isso, gente. Nos vemos muito em breve aqui no canal no próximo vídeo. Tchau! Gente, eu já finalizei esse vídeo e, na verdade, já faz, sei lá, uns 20 minutos que eu finalizei ele. E aí eu pensei, vou descansar um pouquinho e vou pegar pra editar o vídeo e tal. Só que aí eu não consegui descansar, porque eu fiquei pensando no livro, eu fiquei pensando em várias coisas que eu poderia ter falado nesse vídeo e que provavelmente eu esqueci. Eu não tenho certeza se eu esqueci, porque eu ainda não comecei a editar ele. Mas eu fiquei pensando, nossa, eu não lembro de ter falado que esse é um livro muito Dark Academia. Eu não lembro de ter falado que esse é um livro que tem uma combinação perfeita e única de ciência, magia, filosofia, fantasia. E daí eu fiquei pensando, eu preciso incluir isso no vídeo, eu preciso colocar isso em algum momento, eu preciso falar isso. E aí eu pensei, por que não ligar a câmera de novo e gravar falando isso? Onde eu vou encaixar isso no vlog, eu não sei. Mas eu espero que eu tenha conseguido encaixar, porque, né, eu voltei pra gravar no período que eu tava descansando, porque eu não conseguia parar de pensar nisso e pensar que eu tinha que falar isso nesse vídeo. Então, gente, é isso. Vita Nostra, um Dark Academia muito peculiar, porque mistura fantasia, magia, filosofia, ciência, de uma forma muito única. Uma forma que eu nunca tinha imaginado, né? Provavelmente só esse casal aqui que imaginou. E eu fico feliz que eles tenham imaginado e tenham escrito esse livro juntos. É isso. Espero que eu tenha conseguido incluir isso no vídeo. E é isso. Será que eu dou tchau de novo? Não sei. Tchau de novo.